Muito bom dia, mais um domingo abençoado, Praça Santa Quitéria, 10 para 7 da manhã, o tempo tá meio fechadão, mas já começaram, velho, já começaram, olha, deixa eu afastar aqui, ó. Olha lá, a luz nem apagou ainda, parece que vai dar bom hoje, hein? Neblina aqui, ó. Os caras tá online, mano. Olha lá, rapaz. Os caras tá online. E é cedo, hein? É cedo, ó. Não tem ninguém na praça. Ah! Vamos empinar. Opa, bom dia. O menino tá com a quebrada desde cedo. Passou fogo no Barueri, ó. Aniversário dos caras, manda salve aí, meu querido. Opa. Aniversário um ano da equipe estourada. Equipe estourada, hein? Da hora. Opa, beleza? Da hora. Esquece. Já passou o vapo em dois já. Então, o Negão já pegou ar no Baruel. Primeira vez que ele faz. Pegou ar, lá, a viola já deu uma enroscada. É, pipa meio diferenciado. Meio fresco, pra empiná-lo. Olha o roxinho aí agora, ó. Devagarinho, devagar. Não, não faz isso não. Não faz isso não. Não faz isso não. Aí, isso, deixa. Segura aí agora, não solta mais não. Deixa o Cris esticar essa daqui. Esticar. Calma, negão. Essa aqui. Essa vai na moral, Cris. Essa trava aí embola mesmo. Não deixa puxar pra dar nó não. Não deixa ela dar nó não. Cara, começamos um grande barulhão. Tijolada no mergulho. Tem! Caiu na rabiola, nós traz, faturado. Bora. Agora nós quebra ali no meio. Não era de hoje, porque tá neblina, os caras não conseguem checar o sinal, então não sei. Isso não foi aparato, isso foi bate a paro, viu? Bate a paro. E a galera acho que se ligou aí no relo, todo mundo e respeitaram mesmo, hein? Não cortaram não. Pipa retinho, meu amigo. Orelha, pula a grade, orelha. Pula a grade, orelha. Aí, ó. E agora, vai perder lá ele? Ah, não, bota a cueva.
Olha lá, Badagueba, olha lá, quase matou. Olha lá. Puxa, Badagueba. Puxa, Badagueba. Iu, tá faturado. A cara dele lá. Vamos lá no Pipa. Isso foi lá das alturas, hein? Vie, LHP. Deve ser de algum Corinthians. Tem Pipa mesmo. Pega não, bobão. Vamos no lugar, mano. Deixa eu ver, tem que ser meio em cima, hein? Não. Esse aqui é o louco e sonhador. Mano, olha como que tá isso aqui, velho. Olha lá, olha lá, para esse aí, ó. Louco e sonhador. Levanta a pau e corta esse cara, pô. Louco e sonhador. Louco e sonhador, louco e sonhador. Tá tendo, hein? O sonho é grande como um coração de mãe. Eu agradeço a geral que botou fé. Olha aqui, ó. A seda queima leve enquanto o sol se põe. A quem se propõe a caminhar com o próprio pé. Mas nessa vida, se eu cair, eu aprendi. Do pouco que vivi, meu erro foi meu professor. E o passado que não me deixa mentir. Se eu não desisti, eu aprendi. Olha isso aqui, ó. Mas era, era só um moleque no jet, sonhando com aquela ornete. Com a meca de teto solar, eu tô indo buscar. Rapaziada, sem nem onde vou filmar agora. Pra poder chegar e por enquanto acredito naquilo que canto. E quem sabe algum dia me encontro. Olha aqui, ó. No destaque do lado da frente, grana pra gastar. O sonho é grande. E mesmo que pareça distante, tamo minha com força é o que lhe garante. Minha história ainda vai ser espelho pros menores de cá. Olha a cebola aí, ó. Praça do Cebola, os caras fazem. Louco e sonhador. Louco e sonhador. Mas como vai o branco? É Hello Milionário, fi. Olha lá, ó. Louco e sonhador. Louco e sonhador. Mas nessa vida, se eu cair, eu aprendi. Do pouco que vivi, meu Deus. Cada final de semana um lugar diferente. Hoje o lugar era o nosso, hein? Pra cada final de semana um lugar diferente. Hoje nós tá na nossa. Na nossa quebrada. É o tal do Nordeste, hein? O festival tá bombando, velho. É, o preto eu filmei ele tomando um relo, truta. Eu filmei o cara cortando ele, o branco lá, ó. É, daqui é melhor, tá melhor mesmo. Será que tem Pipa, bebê? Será que tá? Minha força é o que me garante. Minha história ainda vai ser espelho pros menores de campo. Olha isso daí, rapaziada. Que chique, hein? E aí, Zóio? Louco e sonhador. Tá parado aí, Zóio? Louco e sonhador. Louco e sonhador. Vários Pipa, louco vários. Louco e sonhador. Vai, Zóia, vai, Zóia.
filma, Maurinho. Eu tô indo. Aí, ó, mandado aí, ó. Puta que eu pariu. Desce no cara, Zóio, cadê? Dá no estirante dele. Ó, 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 vai, Zóio, vai, Zóio. Rapaz, esse da Ferrari aqui veio pra roubar a cena, ó. É isso, passou o seu, ó. Ó, o P de pipa terapia, é isso, Cristiano? Opa, com certeza. Olha que bonitão. Olha aqui esse daqui, ó. Que nave, deve ter uns 200 metros, rabiola. Louco. E segue o plano, ó. Ó. Olha lá. Aqui, ó. Ó. Não para, não para. Muito, muito, muito. Foi embora, os caras dividiu ele. Aparece a rabiola aí. Apara a rabiola e fica um ano sem fazer. Olha lá a orelha. Olha lá a orelha. Ô, Leandro, a linha nossa aí, Leandro. Para lá, Leandro. Para lá, Leandro. Tá longe a rabiola, mano. Calma aí, filho. Desespero da bexiga. Nossa, ela caiu na rabiola do cara, a rabiola, olha lá. Nossa, já tá amor, aparece a rabiola aí, caralho. Não, cara, não, não, tá não, cá, não. Mano, quanto pipa que os caras nunca viu no Jardim Nordeste assim. Isso aí, cara, fazer isso aí direto, viado. Ah, mano, fazer direto, fica no lota direto. Vira, não, não, não. Não, uma coisa que a gente já promete é o quê? Agora nós visita todos os festivais, nós vai em todo lugar agora. E depois os caras voltam de novo. Olha isso aqui. Você é louco. Olha a linha aí, ó. Descendo todo mundo aí, ó. Tirantão em cima, mano. Qual? Esse orelhinho aqui de cima, laranja e preta aqui, ó. Olha lá. O azul. Rabiola não! Olha o preto pegando o caçara. Vai pegar eu. Olha. Vai pegar eu. Olha como tá o bagulho. Meu Deus. Meu Deus. Esse pé é do que, esse pé? Vai passar fogo em você, caçara. Fitoterapia Zona Leste, São Paulo. Brasil. Vai passar fogo em você, caçara. Olha o Leandro embaixo. Olha o Rosinha. Rosinha, outro aqui. Dá um puxa aqui que eu não sei se cortou ele ainda. Olha lá, velho, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, rapaziada. Tchau, preto, tchau. Olha isso aqui, rapaziada. Já foi um, hein? Ah, para aí, Chiquinho, parou de cruzar aí, Chiquinho. Ah, já passou também. Puxa, de onde caiu aqui? Olha ali, eu do pipa lá. Ah, não, desculpa lá, minha linda. Deixa ele aquela ali, ó. Pega essa linha, pega essa linha. Pega, pega, era do pipa, do cruz. Puta lá, levou, ó. Olha o que aconteceu aí, Chico! Mano, olha isso aqui! Puta, Chiquinho! Olha isso aqui, mano! Caralho, Chiquinho, corta o cara, Chiquinho! Para de pipa, mano! Corta o cara, Chiquinho, aqui, ó! Vai, Leandro! Vai, Chiquinho, caralho! Achei lá, acho. Aí, rapaziada! Quanta gente bonita essa filmadora! Ó, irmão, por quê? Por quê? Porque Deus é bom. Aí! Ô, carimbo, Deus é carimbo, ó! Ô, meu, carimbo um atrás do outro! Tá bom? Pera aí, vamos! Parei, parei! Pare. Esse é do moleque, do moleque, do moleque! Do moleque! Cadê, irmão? Leva pra nós. Isso aqui é pra tirar foto? É. Não, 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 não,
Aí, a rapaziada vai, toda vai, aí. Aí, peraí, peraí. Que presente, moleque. Vai lá. Continua, dá uma olhada aí. Vai, vai, Zói, vai, Zói. Zói, começa, puta, Zói. Aí, ó.